Fim de temporada perfeito para o piloto caçadorense Henrique Basso. No dia 4 de dezembro, em Goiânia, ele conquistou o título geral do Campeonato Brasileiro de Turismo Nacional, categoria que envolve carros 1.6 de diferentes marcas. Piloto de kart desde pequeno, Henrique migrou para os autódromos em 2019 e, nos primeiros anos, foi bicampeão paranaense na categoria Marcas B e Marcas A. As conquistas levaram o jovem a competir em nível nacional e com o título já na temporada de estreia. Em todos esses anos de automobilismo que eu venho trabalhando e competindo, eu sempre busquei o título nacional. Eu já fui campeão sul-brasileiro, que é um título nacional, mas numa região do país, né, não é ainda o brasileiro nacional mesmo, no kart. E esse título brasileiro que a gente conseguiu trazer para a nossa cidade, Caçador, e para toda a região, é o ponto máximo onde algum piloto consegue chegar no país. É um título brasileiro, independente da modalidade, tá os melhores do Brasil ali. E então eu estou muito contente e muito feliz com o título. Agradeço a toda a equipe, a todos que me ajudaram, todos os apoiadores, patrocinadores. Então é sensacional. O Campeonato Turismo Nacional é disputado em 6 etapas e, na somatória de todas as corridas do ano, Henrique Basso foi o que mais pontuou. Para ele, a prova mais marcante da temporada foi em uma pista para lá de especial. Foi Interlagos, né, que é o nosso autódromo que recebe a Fórmula 1, então eu nunca tinha andado lá, só tinha ido no autódromo para assistir corrida. E você está dentro daquela pista onde vários nomes do automobilismo mundial passaram lá. Então, Interlagos foi sensacional por causa desse glamour que tem a pista lá. A estrutura é totalmente diferente dos outros autódromos, né, nível internacional. Eu venci das 4 corridas que tiveram lá, nós chegamos em primeiro em 2. Vencemos na geral lá, então lá também foi bem, marcou o meio do campeonato, então a gente, ali que a gente deu o pontapé para conseguir em busca desse título, né? A equipe que Henrique representa nas competições é da cidade de Itajaí, que já tem um projeto para ele disputar no ano que vem a categoria Elite ou Pro da Turismo Nacional, junto com os patrocinadores. Até lá, o piloto caçadorense vai curtir um período de férias para descansar e curtir o troféu. Mas ele dá algumas dicas para quem quer seguir carreira no automobilismo. Em primeiro lugar, a dedicação. Você tem que ter um foco, uma dedicação para aquilo que você está fazendo. Você tem que amar muito aquilo. Querer competir e chegar na frente e fazer o melhor, buscar a perfeição, né? Então é colocar na hora certa as pessoas certas, porque não é só você tem uma equipe ao teu redor, tem uma máquina, então você tem que estar muito atento, com muita sensibilidade em tudo que você está envolvido, né?